Aí galera, quem vier pro lado da Praça do Semig aqui, ó, o ônibus saiu direto, passou direto aqui, ó. Caiu da trincheira, pra ver aqui, ó. Filmagem mais perto aqui, tava filmando, o policial deixou filmar não. Vou chegar mais perto aqui, peraí. Aqui, ó. Caiu lá de cima, ó. Como é que esse cara fez aí? Vacilo, né, mano? Mas como é que ele passou? Só pode ter sido fechado, né? Será que ele veio descendo ou foi? Ah, não sei não, cara. Perdeu o trem, será? Descendo? É porque vai pro metrô, só. Deve ter dado descendo. Deve ter fechado ele ali. É. Deixa eu tentar filmar aqui. O policial mandou eu parar de filmar ali. Aí, galera, o cara caiu de lá, cara, ó. O cara caiu da trincheira de lá, ó. Aqui não é pra chegar muito perto, não. Mas disse que tem um pessoal bem machucado aí. Disse que é um pessoal bem ruim aí. Lá tem uma dona ali no ônibus ainda, com a cabeça cortada, lá. Tá vendo, ó? Olha lá. Não tô socorrido ainda, não. Tá vendo? Que perigo, hein? Você tá passando a hora, a gente passa toda hora aí, ó. Tem que tomar cuidado, hein? Pessoas ficar em cima de um carro, mata na hora, cara. Acabou de acontecer. Acabou de acontecer, acabou de passar. É isso aí. Vamos lá, pedindo ao Papai do Céu pra nos guardar e. Vamos lá.